O Eleições no Mundo vai tratar do caso chileno. Nós vamos conversar sobre o sistema político-eleitoral do Chile com o cônsul chileno em Brasília, Jaime Cortés Monroy. Jaime, muito obrigado por ter atendido o nosso convite. Obrigado a vocês. E eu começo lhe perguntando, em termos gerais, como é o sistema político-eleitoral chileno? Olha, nós podemos señalar que Chile é uma democracia já consolidada, um regime presidencialista, e do ponto de vista administrativo, Chile está dividido de norte a sul em regiões, a diferença do Brasil que tem estados, não? O fato de ser Chile uma república presidencial e unitária significa que a pessoa do chefe de Estado e chefe de governo se fundem em uma só figura, que é o presidente da república. E o sistema lá é bicameral. O nosso Congresso Nacional bicameral. Temos um Senado composto de 38 senadores e uma Câmara de Deputados de 120. E o mandato dos parlamentares é de quantos anos? No caso dos senadores, é 8 anos, e no caso dos deputados, 4. E são eleitos, ou seja, a cada 4 anos a eleição para o Senado. E o presidente da República? Olha, presidente também são 4 anos. Então, a ideia é a seguinte: fazer coincidir as eleições presidenciais com as eleições legislativas, de tal forma que o Senado, que o mandato tem o senador 8 anos, mas cada 4 tem eleições porque se renova por metade. Compreende? Dos 38 senadores, a metade deles se renova cada 4 anos. Agora, nas regiões, as regiões elegem um governador, como se chama lá? Olha, no caso da distribuição, divisão administrativa, como o Chile está dividido em regiões, e à frente a cada uma está a figura do intendente, que é designado pelo presidente da República, um funcionário de exclusiva confiança do presidente da República. A gente não escolhe, como aqui no Brasil, um governador. Cada região tem um intendente. E, a sua vez, cada região está dividida em governações, que também são comandadas por um governador elegido ou designado pelo presidente da República, sem escolha popular. Certo. E abaixo das regiões estão as províncias. Abaixo das regiões estão as províncias, exatamente. À frente de cada província você tem um governador. A província equivaleria ao estado no Brasil. Acho que sim, acho que fazendo uma comparação pode ser essa. E o governador, ele é eleito diretamente? Não, o governador também é designado pelo presidente da República. Você tem eleições ao nível de municipalidade. Ah, Essa, a estrutura é são essa. as comunas São as comunas, exatamente. que elegem os alcaides, A gente escolhe um alcalde, que aqui se chamaria prefeito. prefeito e uma Câmara de Vereadores, que no caso do Chile o nome é concejales. Então, só para esclarecer, quer dizer, a eleição direta se dá no plano municipal e no plano federal. No plano municipal e no plano nacional. Nós Nacional. não temos um plano federal, nós somos um Estado unitário. A figura do presidente da República está presente de norte a sul através dos intendentes e dos governadores. Não temos, a diferença do Brasil, não temos governadores eleitos diretamente pelo povo. E quais são as características originais do sistema chileno? Eu estive lendo, por exemplo, que vocês utilizam um sistema chamado binominal. Você poderia explicar? Olha, o sistema binominal foi estabelecido na Constituição do ano 80 para ser aplicado a partir da volta à democracia, especialmente no caso das eleições parlamentares. Binominal vem de você escolhe 2 representantes por cada região ou 2 representantes por cada distrito de deputado. Então, o sistema está feito para que as grandes coalizões resulte, cada grande coalição consiga elegir um representante. Então, é um sistema que está. Que favorece a bipolarização, seja dos partidos ou das coalizões. Exatamente. É um sistema que foi ideado com o propósito de estabelecer 2 grandes coalizões, um equilíbrio
muito cercano ao 52, 48, 48, 52%. Você não, a gente que as pessoas que visitam o Chile ficam muito surpresas porque o margem de eleição é muito estreito entre as duas grandes coalições. É um sistema que força o diálogo ao interior de cada coalição e entre as duas coalições. Desde a queda do Pinochet, em 1989, prevaleceu a concertação dos partidos de esquerda, até recentemente. Até recentemente. Que então foi eleito o atual presidente, Sebastião Pinheira, por uma coligação de centro-direita. De centro-direita, eu acho. Como está o quadro partidário no Chile hoje? Olha, como eu te falei, nós temos duas grandes coalições, uma coalição de centro-esquerda, a Concertação de Partidos por la Democracia, que foi governo até março deste ano, e aí você acha principalmente o Partido Demócrata Cristiano, o Partido Socialista, o Partido por la Democracia e o Partido Radical Social Demócrata. Frente a essa grande coalição de centro-esquerda, temos outra coalição de centro-direita, com dois partidos principalmente, a Renovação Nacional e União Demócrata Independente. Esse é o espectro político. E também tem partidos com uma representação menor, mas que também são importantes à hora de chegar a acordos ao interior das câmaras, que é o partido o PRI, o Partido dos Independentes e o Partido Comunista, que a partir de março recente, depois de muitos anos, voltou à Câmara de Deputados com dois representantes. Quer dizer, o sistema binominal, ele, ao favorecer as grandes maiorias, ele dificulta o acesso dos partidos pequenos ao parlamento. Pode ser isso interpretado como um ponto que desfavorece, quizás, esse sistema. E quem vota no Chile? Olha, de acordo com a Constituição, todo cidadão maior de 18 anos que não seja condenado por um crime superior, que mereça uma pena superior a 3 anos e 1 dia. E o voto é obrigatório? É obrigatório para aquele cidadão que se inscreve voluntariamente no registro eleitoral. É dizer, você soberanamente pode escolher se inscrever ou não. Mas, uma vez que você se inscreve, você tem a obrigação cidadã de votar. Ou seja, o voto é obrigatório, mas o alistamento eleitoral é facultativo. Exatamente. Ah, muito interessante. Bastante de... Original. Original, mas como todo sistema se aperfeiçoa permanentemente, temos algumas indicações no sentido de fazer uma inscrição automática, é dizer, toda pessoa maior de 18 anos fica automaticamente inscrito no registro eleitoral e um voto facultativo. Mas isso ainda não está, é uma discussão apenas, está em debate. Ainda está em debate. E você deve estar acompanhando que aqui no Brasil, um tema que está muito atual é exatamente a questão da exigência de ficha limpa para o cidadão poder se candidatar. Uhum. Essa discussão existe no Chile? Olha, a verdade é que tem muito... No Chile, evidentemente, o tema da transparência sempre é um tema presente, como em toda a sociedade moderna. E os controles de transparência estão durante toda a vida política dos candidatos. Não? A momento, eles têm a obrigação de fazer uma declaração de interesses, eles têm a obrigação de manter um orçamento, quando eles são candidatos de campanha, público. Então, mais assim, uma lei como a que existe aqui no Brasil recentemente aprovada, nós não temos, porque a verdade, até hoje, apesar de algumas coisas muito pontuais, temos um sistema de transparência que favorece outros controles. Uhum. Existe propaganda gratuita no rádio e na televisão, como aqui no Brasil? Existe. Existe, especialmente na televisão. Na rádio, não. Na televisão, os canais abertos, que estão associados à ANATEL, à Associação Nacional de Televisão,
eles têm, por lei, a obrigação de transmitir a publicidade política dias prévios antes das eleições. Eu tive lendo que alguns dos analistas, cientistas políticos, consideram o presidencialismo do Chile um superpresidencialismo. Você concorda com essa expressão? Por que que alguém chamou o regime chileno, eventualmente algum especialista, de super... Olha, você pode achar especialistas em todo sentido. Não? Nossa tradição sempre foi presidencialista. Desde um começo, o Chile foi, a diferença de outros países da região, conseguiu formar um Estado muito, muito rápido. Não? Já no 1833, temos um Estado em forma, com um sistema presidencial forte. E durante a nossa história, a figura do presidente da República sempre foi uma figura muito respeitada, muito bem evaluada. Então, evidentemente, você pode, como toda instituição humana, você pode aperfeiçoar em um sentido ou outro. Tem muitas faculdades do presidente que o Congresso gostaria de ter. Mas isso faz parte do diálogo, do jogo político, não? Mas falar de um super presidencialismo, acho que eu sempre na faculdade estudei o sistema nosso como um presidencialista, não? Na história recente do Chile, discutiu-se muito, após o fim da era Pinochet, como superar os chamados enclaves autoritários, ou seja, as reminiscências do regime militar da era Pinochet. Esses enclaves autoritários foram totalmente superados? Olha, a verdade, nós tivemos uma transição hacia a democracia de forma ordenada, de forma consensuada, e a partir do ano 90, foram feitas muitas reformas que permitem até hoje aprimorar o sistema político chileno e aperfeiçoar. Mas não, eu me atreveria a falar que, grosso modo, já isso é história. Não tem essa... Você diria que a maioria da população chilena hoje está satisfeita com o regime político em vigor, com as características da democracia chilena em vigor? O chileno é um cidadão muito politicamente responsável, acompanha muito o acontecer político, se involucra muito na política. Evidentemente, como todo bom cidadão, permanentemente questiona coisas que podem ser melhoradas. Mas, como te falei, isso faz parte do diálogo e do jogo político, no sentido de sempre ir aperfeiçoando as instituições. Você, na sua experiência de diplomata, residindo no Brasil e conhecendo a realidade brasileira, você diria que algum aspecto do nosso sistema seria eventualmente interessante de vir a ser no futuro aplicado no Chile? Olha, eu acompanho com muito... com muita simpatia o sistema eletrônico de votação. Acho que isso é uma coisa que me surpreende gratamente de Brasil. Um país com 190 milhões de habitantes que consegue organizar uma eleição com esse nível de organização, de prontitude e de informação, acho que é muito admirável. Acho que isso pode ser no futuro, por que não, uma coisa que nós poderíamos imitar, e evidentemente perguntaremos a nossos amigos do Brasil como é que eles fazem. Muito obrigado pela entrevista. Obrigado a você. Você acaba de assistir o Eleições no Mundo, que neste programa procurou desvendar o sistema político eleitoral chileno. Até um próximo programa.